Foi na pandemia que Davi descobriu o próprio negócio. O microempresário contou que, na época, decidiu vender acessórios de celulares para ganhar dinheiro. A entrega era por delivery e as vendas pela internet. Deu tão certo que ele precisou aumentar o quadro de funcionários e até criar uma loja física. A gente começou a fazer delivery de capinhas, fones e eletrônicos. E a loja começou assim, só no virtual, só com entrega. E só depois de 8 meses com o delivery, bastante presença nas redes sociais, que a gente conseguiu abrir a loja física. Denise já tinha esta loja de tecidos antes da pandemia. A pequena empresa passou por momentos difíceis. No início da pandemia foi bem difícil, porque estava todo mundo com muito medo, até os funcionários tinham medo de vir trabalhar. Mas depois a gente viu que a coisa começou a movimentar. Nós tínhamos 3 funcionários inicialmente, hoje a gente tem 8 funcionários para uma loja pequena. A gente desenvolveu bastante, já estamos buscando novas contratações para o ano que vem. O levantamento do Sebrae apontou que as micro e pequenas empresas geraram 80% das vagas de trabalho ofertadas no país no mês de outubro. Foram 253 mil oportunidades em segmentos como tecidos, vestuário e calçados, artigos de uso pessoal e doméstico, equipamentos e material para escritório, informática e comunicação. Em 2021, 2,6 milhões de empregos foram gerados e as micro e pequenas empresas foram responsáveis por 1,9 milhão de postos de trabalho nesse período. É importante o papel, elas sempre foram, em comparação às outras, sempre as que geraram mais empregos. Hoje, em outubro, geram mais até por causa da retomada da economia. De janeiro a outubro deste ano, as micro e pequenas empresas no Amazonas geraram mais de 23.100 oportunidades. Já as médias e grandes empresas geraram um pouco mais de 8.800 oportunidades de emprego. A expectativa, segundo os especialistas, é que essa média seja mantida no ano de 2022, conforme ocorra a recuperação da crise econômica no país. A perspectiva é sempre positiva, né? Até porque a pandemia... há uma diminuição e uma consequente melhoria do mercado e da economia. Abertura de empresas, gerando mais empregos. Para os dois empresários, não há dúvidas de que 2022 vem com novas surpresas. E a expectativa também é de crescimento. Depois que eu abri a loja física, aí já houve a necessidade de ter mais um funcionário como vendedor aqui na loja. E conforme o marketing digital foi crescendo nas redes sociais, a gente precisou de um filmmaker e de um estrategista digital. Fazendo uma avaliação geral, o saldo é positivo e a gente tem intenção de contratação, sim. Gostou do vídeo? Vem ver mais no nosso canal. Não esqueça de se inscrever e ativar as notificações.